Será que é mais gostoso? Será que é? Ele tá fuçando aqui os doces de leite, ó. Cresceu já o olho já. De leite clássico, mas é dois e... Cara, é muito bom esse doce de leite, né? Muito não sei se é dessa marca de aí, mas aquela vez que a gente pegou, mano... É. Nossa, é tomate, é 2.600 pesos, né? Olha aqui. Malo. Que é o malo? A uno. Se a selecocina a uno. Acho que tipo... Telesala e va uno. Ah, é tipo salgada e defumada. Ah. Eu acho que é isso. Ah, mas tá bem. Muito bom. Aqui é sem lactose, ó. 2.170 pesos. 2.000 pesos. Isso aqui é o integral, né? Inteira deve ser, né? Parcialmente desistência lá, como é que se fala? Coca, alface e uma maionese pequena. Deu 5.400 pesos. Queria que vale, pelo que eu vi, a uns 28 reais. Fez a conta? É. Que caro? Caro? Oxi. A Coca é cara, eu acho.